pessoal, tudo bem com vocês? Vamos fazer um sabão bem rápido hoje e bem consistente e um sabão que rende bastante. É uma ótima economia. Aqui eu pus 12 colheres de sopa de sabão em pó. Vou pôr 1 litro de água quente. Eu pus da Omo mesmo, tá? O branco absoluto. Dá uma diferença, né? Quando é o Omo, que a gente vai mexendo assim, ele vai ficando meio lilás. E o que não é Omo, ele fica azul mesmo. Um litro fervendo. Aqui vai ter que mexer bem até dissolver tudo esse sabão em pó. Até dissolver por completo, que não tenha nenhum barulhinho mais. E é a hora da paciência, ter muita paciência. A água tava bem quente. É necessário dissolver bem nessa hora, porque senão depois de pronto ele vai separar tudo. É uma maravilha pegar o sabão em pó e transformar no líquido. Omo ainda, né? Porque o preço que tá sabão, gente do céu, o sabão líquido piorou. A gente tem que fazer mesmo para economizar. Principalmente quem ainda tem bastante roupa para lavar, bastante criançada. Tem que fazer mesmo. Olha que lindo a cor. E eu gostei desse sabão em pó, viu? Eu super indico ele. Muito bom mesmo. Primeiro eu comprei a caixinha pequena para experimentar, gostei. Aí nessa outra compra já comprei a grande. Pessoal, assista o meu vídeo lá no meu canal novo lá, Cenira Vlog. Lá vocês vão ver eu fazendo compra e comprando também o sabão em pó, o Omo, né, que eu gostei. Lá vai ter também minhas rotinas, meu dia a dia. Vai ter eu usando os produtos que eu faço aqui nesse canal. Vou estar usando lá. Vale a pena vocês dar uma passadinha lá, se inscrever e compartilhar. Me ajude, pessoal. Ajuda o canal lá a crescer. Quase derretendo tudo, dissolvendo, derretendo. Ó, já não tá mais aquela areiaiada no fundo. É ótimo esse aqui, dissolve super bem. Essas 12 colheres que eu pus aqui, 12 colheres de sopa, vai render bastante. Aqui eu vou pôr 1 litro de água em temperatura ambiente. Ele vai render bastante, mas nós vamos pôr de um em um. Pra mexer bem, pra não colocar logo assim de vereda aquele monte de água, daí não fica bem mexido. Mais um fria, já vai totalizar 3 litros de água, né? Um quente e dois temperatura ambiente. Agora vai inteirar 4 litros de água, 3 fria e 1 quente. Aqui eu tenho 3 litros de água em temperatura ambiente, que daí vai totalizar 8 litros por quilo. Só que eu vou deixar sobrar 1 litro aqui que eu vou pôr o sal.
Deixa eu mexer bem aqui primeiro. Vou pôr 2 colheres de sopa de sal nesse 1 litro de água aqui e vou mexer para dissolver. Só que antes de eu pôr esse sal, eu vou pôr aqui 1 litro de sabão líquido. Se vocês tiverem um sabão líquido de qualidade do mercado, vocês podem usar, ou então 2 detergentes, que dá certo também. E no lugar do sal também, se não tiver o sal, se tiver o sal grosso, pode ser o sal grosso, mas daí é bom dissolver na água quente, tá? Ou então bicarbonato, barrilha leve, carbonato, qualquer um dá super certo. Agora eu vou pôr no devagar. E comente de onde vocês estão assistindo, para mim saber até onde está chegando os meus vídeos. Comente também se vocês estão gostando, curtam e compartilhem. Se inscreva no meu canal, quem ainda não é inscrito. Ative o sininho para cada vez que tiver um vídeo novo, o YouTube entregar para vocês. Agradeço quem já é inscrito no meu canal, quem me assiste todos os dias e que também deixa seus comentários. Agradeço mesmo de coração e um beijo para cada um de vocês. Pessoal, rendeu 10 litros de sabão. 10 litros de sabão líquido, usando só 12 colheres de sabão em pó. Um ótimo sabão de qualidade. Ficou maravilhoso. Sabão instantâneo, já pode terminar, já começar a usar. Pôr no corante para realçar mais a cor, mas é opcional. Esse corante meu aqui, ele é clarinho. Não é azulão. Eu gosto azulão, mas não tem. Olha para vocês ver que sabão lindo. Maravilhoso. Ficou muito bom e rendeu bastante. Vale a pena fazer, que dá para o mês todo. E que Deus abençoe vocês, que Deus abençoe a família de vocês, fica com Deus. E um Feliz Natal para todos vocês e sua família. E um grande beijo, tchau!